Bom dia, meu povo. Começando aqui agora logo cedo, meu povo. Aí, ó. 5 horas da manhã. Falta 2 minutinhos. Tá aí, ó. Nosso amigo Zeca. Já tá ali fazendo ali um traço de argamassa. Pra gente continuar aqui, ó. Creio que quer terminar antes do sol esquentar. Porque fico só esperando a boa vontade dos pessoal levar a gente pra casa, né? Aí quer terminar cedo hoje. Aí aqui, ó, tá aqui também a fiação que eu já coloquei ontem, né? Já tem energia na casa. E o meu amigo Bianco tá aqui, ó. Aí, ó, nosso amigo Bianco. Vocês vê, meu povo, que não tá fácil, viu? Não tá fácil. Aí é lugar que até cachorro leva topada. Leva uma topada ali agora que... Aí, ó. Entendeu, meu povo? Vê pra aí, ó. Não é fácil, meu povo. Acaba de rapaz, mas isso aí é ligeiro pra cavar, que o carro passou, atolou. Mas isso aqui tá com mais de 10 anos que aconteceu isso. Olha pra aí, é só pedra. Quando bate, ó, chega soba, ó. Entendeu, meu povo? Não é fácil, meu povo. Não é fácil a vida do trabalhador. Entendeu? Às vezes o cara diz assim, mas rapaz, mas fulano consegue as coisas. Não sei como, aí como é. Entendeu? É sofrido, meu povo. Aqui, ó, o fogo chega sobe, tá vendo? A gente pra ganhar o pão de cada dia, a gente sofre. Hoje nós estamos aqui na cidade de Altinho, numa fazenda aqui, ó. Certo? Ontem nós tava em Catende na parte da manhã, a parte da tarde nós já tava aqui. Da manhã mesmo nós já tava aqui. Aí hoje, nós já vamos sair daqui, já vamos pra Catende lá para as 4 horas. 5 horas, não sei o horário que a gente vai, né? Porque o patrão foi quem trouxe a gente, né? A patroa foi quem trouxe. Também não sei a hora que ela vai querer ir pra casa hoje, pra Catende, né? A casa fica ali na frente, ó. A sede, entendeu? Olha lá. Eu preferi dormir aqui, ó. Essa casa tá aqui, não tem energia. Não tem energia, não tem colchão, não tem nada. Eu digo, peraí, vamos dormir aqui. Eu botei energia. Aí os meninos foram ali e disseram, ó, tem colchão aqui, já arrumamos colchão. E fomos dormir, meu povo. Dormimos aqui mesmo. Não é bom não, não foi boa não a dormida de ontem pra hoje não, porque primeiro dia a pessoa estranha mesmo, né? Mas na próxima vez que eu vim, eu vou trazer um lençol. E trazer alguma coisa, né? Pra gente preparar a comida logo cedo. Que se for esperar pelo povo, a hora que o povo se acorda, que é a hora certa deles trabalhar, né? Que tá certo, com razão, né? Que é 7 horas, 7 e pouca, né? Aí quando a gente vem comer, é 8, 9 horas do dia. Aí fica difícil pra gente que trabalha cedo, acorda cedo. Comecei hoje a trabalhar o quê? 10 para as 5. Aí a gente que trabalha cedo, a gente precisa comer mais cedo um pouquinho, né? Mas é assim mesmo. Primeiro dia tudo é assim mesmo. Mas tudo vai melhorar mais, né? É assim, meu povo. A gente só não pode parar. Não é isso? A gente só não pode parar, meu povo. Se parar, o bicho pega. Não é fácil não, meu povo. Não é fácil. Aqui, ó, a dormida da gente aqui, ó. Onde foi? Aqui é a cama do nosso amigo Zeca aí, ó. Aqui, ó. Aqui é a cama do nosso amigo Bianco. E ele dormiu.
Um vigia de lado aí, ó. Casa de marimbondo. Eu não sei como não mordeu ele. Rapaz, é porque não tem ninguém em casa. Eu acho que é daquele que faz a bola e bota o marimbondo dentro. E aqui é a minha cama, meu povo, ó. Aí. Agora toda vez que eu me mexia, eu me acordava. Olha o lençol, como é o forro da cama. Um frasco. Toda vez que eu mexia, eu me acordava. Mas é assim mesmo. Primeira noite, sempre é assim, né? Tá minha bolsa, o material ali, né, pô? É assim mesmo. Banana, a gente comer. Tem banana madura aqui, eu comer uma banana dessa pra poder começar no serviço. Próxima vez trazer alguma coisa pra gente fazer fogo ali, ó. Tem um fogão de lenha, pronto. Fica muito mais melhor, né, meu povo? Essa hora nós já tem feito um cafezinho, né? E já vai trabalhar já de barriga cheia. Comer agora uma bananinha, meu povo, ó. Fazer o que, né? Minha bananinha, pô. Querem? Banana. Minha banana pra trabalhar. Posso ou não posso? Né? Minha banana, bora. Hum. E ainda tem essa caixa d'água pra olhar. Aí, ó. Vou entrar pra lá agora. Começar. É assim, meu povo. É assim. É um. É um saindo e outro entrando aí, ó. Entendeu? Tá voando fogo aí, meu velho. Márcio Edson, eu sou. É o dia todo com o som tocando. Meu povo. Matar a saudade do povo de casa. Né, Zé? É, exatamente. Matar a saudade do povo de casa, porque a gente fica só na saudade, a gente distante, trabalhando aqui, É. entendeu? A gente. Mas é feito eu tô dizendo, meu povo, a gente sofre. A gente vai dizer, cada dia mais fulano, feito eu tava dizendo, Zé, cara. Cada dia mais fulano conseguiu tal coisa, fulano consegue tal coisa. Como é que consegue, pô? Veja aí o serviço da gente, né? Trabalhando. Veja aí Bianca ali batendo ali, o fogo voando, veja aqui, ó. A gente só consegue trabalhar. Trabalhando, meu povo, aí, ó. E não é fácil não, olha. Isso aí que tá pulando, meu povo, é sapo. Agora que eles estão pequenininhos ainda, né? Ó. Ó um aqui, ó. Entendeu? É uma rãzinha, ó. Ô, Zé, eles estão com a porra pulando e se coçando. Esse sapinho aí, meu povo, é o qual a gente tava tomando banho ontem. Era tomando banho e ele pulando na cabeça da gente. Não aqui, né? Lá no poço que tem ali na frente. É assim, meu povo.
Que Deus abençoe a todos vocês, né? Um abraço aí a todos meus inscritos. Tamo junto. E vamos que vamos, meu povo. Um cheiro a minha nega velha em casa. Meus filhos. Maria Isabela. João Vitor. Luiz Henrique. Minha esposa Isenilra. Meu pai, minha mãe, a todos. Valeu, meu povo? Meu amigo Zeca, a esposa do meu amigo Zeca, as duas filhinhas dele, meu amigo Bianca, a mãe de Bianca, a irmã de Bianco. Meu povo, eu tô falando assim mais rápido porque eu quero pegar antes do sol começar aqui, quando o sol pega é quente mesmo, valeu? Tamo junto, meu povo, até o próximo vídeo.